processo muito bonito. Ele tem seus percalços, não é fácil, né? A gente, pô, não é brincadeira. Quando a gente fala que tem que ter saco roxo, a gente não tá brincando nem exagerando, não, porque não é fácil mesmo, né? Mas quando você vai vendo a coisa assim, é belo demais, né? Porque dentro dessa maneira comum da gente ver as coisas, não é impossível, né? Você perceber qualquer coisa. E aí você vai cada vez mais, dentro dessa mente comum, você vai cada vez mais alimentando o ego, né? E não tá percebendo, porque você não sabe. Vai alimentando cada vez mais a estrutura. E quando a gente é chamado aí pra esse processo, chamado, sei lá, até hoje eu não consegui saber, né? Se a gente foi chamado, se a gente escolheu, enfim, não importa também. Mas quando você adentra essa terra sem caminho, é fantástico, né? Quando você vai vendo um monte de coisa que você nunca viu. Dói, é sofrido, tem hora que dá vontade de desistir, a mente vem com aquele, né, um monte de coisa, mas é bem aquela coisa, né, o homem que não conhece a si mesmo, ele tá fadado à dor e ao sofrimento, segundo o Sr. K. Isso é muito natural, né, você vive numa sociedade que é só imagem, é tudo pose, todo mundo se imagina estampado em outdoor, como dizia o Lobão. Você vive correndo atrás de sustentar uma imagem desde a infância. Já começa disputando a imagem dentro do lar com os irmãos. É. Né? Uma coisa que era para ser fraterna, cooperativa, se tornou uma disputa, né? Você vai uma competição. Você vai formando uma imagem e vai tentando esconder de si mesmo e dos outros as suas limitações, os seus medos, suas ansiedades, suas vergonhas, seus complexos, seu lado B, com as suas manias e tendências que ficam ali hermeticamente fechadas nessa vidinha de fachada, certo? Você vai alimentando isso, vai alimentando isso, vai alimentando isso. Quanto mais você vai alimentando isso, mais você vai se distanciando da realidade do que você é. Aí chega uma hora, ocorre alguma coisa aí, algum evento que chacoalha o bambuzal, certo? E faz você cair de cabeça, aterrizar, e começar a perceber que você não é nada daquilo, né, cara? Que você é só um pacote de imagem mesmo, você é um pacote de memória aí, você é um pacote de conceito, um pacote de achismo, um pacote de manias, tendências, né, de padrões, de ajustamentos, de achismos. Aí você começa a olhar para isso e ver a realidade de como que você é mesmo, de como que a sua estrutura é, dá muito medo, dá muito pânico, dá sentimentos extremamente desconfortáveis, né, meu? E aí depois ainda vem o outro lado que é pior ainda, né? Que é quando você começa a perceber o que que esse seu modo de vida, débil, por sempre ter acreditado nessa ideia de você criar uma sustentação de uma imagem, é que para você manter essa sustentação dessa imagem, você teve que manter um padrão de comportamento de comparação e de competição, o que que você fez, o que que você causou pelos lugares que você passou, sabe? Como que você adulterou a realidade dos lugares, a nossa, das pessoas e a própria realidade. Aí o que acontece? Aí fica muito difícil, porque a mente vive de conflito. Ela não vive de esclarecimento, ela vive de conflito para criar obscuramento, certo? Então o que acontece? Tudo que está sendo apresentado pela consciência, ela vem e cria um puta de um conflito, entra no processo de culpa, de autorrepugnação, nojo de si mesmo, raiva de si mesmo, amplia a vergonha de si mesmo, amplia o medo de como reparar essas situações com o outro, amplia o medo de ser rejeitado, amplia o medo de ser abandonado, coisa que já está ali, já é a base da sua estrutura, já é essa, medo de abandono e da solidão. Isso aí é nevrálgico na gente. O medo do abandono, do desamparo, da solidão é nevrálgico. Por isso que tem essa preocupação excessiva com a imagem até. É muito difícil de você bancar a coisa, principalmente no que diz respeito no momento em que você tem que fazer as devidas reparações. Quando você, pô, precisa, assim, ó, que adulterei, e aí, como é que, como eu posso?
É possível ou não reparar isso? Como fazer isso? Aí, cara, a cabeça fica uma doideira. Fora isso, ainda tem um monte de tendências, manias, né? Do seu lado B que ainda nem foi observado. Vai cada hora que sobe a sopa de legume do autoconhecimento, você olha assim, puta, bicho, Vem uma coisinha. tem esse pepino aqui também, né, cara? Nossa, velho, e agora? Como eu resolvo esse pepino? Então a maioria não fica. E o pior, quando o cara começa a melhorar um pouquinho, aí começa a se achar iluminado, né, que é outra Essa é a coisa, parte. é a outra coisa mais doida no processo, né, cara? Todo mundo começa a achar iluminado, né, vomitar frase pra cá, pra lá, caçar seguidor, né, querer influenciar a família, querer influenciar amigo, querer influenciar todo mundo, acreditando que chegou nessa pseudo-realização aí. Velho, aí é o angu de caroço está instalado. Ou então, né, dá uma iluminada para o lado sistêmico. Começa a ficar mais esperto, vê algumas oportunidades, e aí vai para esses lados, coisa que a gente já falou. Se envolve com política, se envolve com as finanças, ou a questão mesmo da dependência afetiva e sexual. Então é muito difícil de ficar nisso daqui e chegar naquele ponto que é tão necessário, que é esse ponto de você ir observando as coisas e ver como é falso mesmo, como é muito falso isso que é apresentado, como promete por uma liberdade, por uma felicidade, por uma gratificação que vira cinza na sua boca muito rapidamente. Como não está percebendo isso e o sistema é feroz, ele produz rapidamente tanta variação de promessa que não dá nem para você perceber a falência dela, né? Porque você saiu de uma, já tem outra. Aí você fica nessa roda de samsara, de correr atrás de gratificação, e aí não entra nesse processo de se ver profundamente insatisfeito, né? E por causa dessa insatisfação, inclusive insatisfação com a própria busca, sabe? Porque quando você começa a ver o falso mesmo, e vai se aprofundando no falso, esse falso também te mostra a atualidade em que nós vivemos, que só tem um monte de falso guru, velho. Um monte de falso guru aí, que, meu, são cópias de sistemas de escolas orientais aí, misturadas com as características do que o Ocidente gosta, né? Para poder, sabe, pegar todos os gostinhos. Então os caras fazem um patchwork, né, de conceitos espirituais para agradar todo mundo, né? Forma aquela coisa que passa a mão no ombro de todo mundo, mas não, meu, não desce o cacete no ego mesmo. Não desce. Então, se você não chega nem ao ponto de se ver completamente insatisfeito, até com o papinho, com a lenga-lenga espiritualista desses gurus da atualidade, meu, você tá fadado a ficar nas ilusões, continuar nas ilusões mentais, meu. Não Com sacar, quando certeza. não chegar naquele ponto assim que você fala, meu, fudeu, cara, não tem mais pra onde correr. Vou ter que sentar a bunda aqui, pegar esses dois E cotovelos, ficar com isso botar na aqui. mesa, sustentar o cabeção Com o que tá e aqui. ficar olhando o que tá passando no cabeção, olhar o que tá passando no coração, a carga somática que tá dando no corpo, as ansiedades, as angústias, sentimento de insatisfação, de tédio, de solidão, de rotina, de mesmice. Meu, puta, vou ter que mergulhar dentro de mim. E aí você percebe como é difícil de você mergulhar dentro de você, porque toda hora que você está olhando aquilo, fica passando as memórias do que você já leu, do que você já ouviu, do que você já viveu. Você não consegue, você percebe que você não consegue ver por você mesmo nada. Vem aquele monte de informação ali, né? É, O conteúdo da memória ali do vem toda passado. essa informação e vem aquele impulso fora do comum de voltar a buscar no conhecido, que você já viu que é falso. Não, deixa eu ver, talvez aquele guru falou alguma coisa nova. Deixa eu ir lá ver, deixa eu ver. Aí, pô, você sai do seu movimento de insatisfação lá e é muito louco. Se você tá vendo, você não cai na ilusão. Você vai lá, você fica mais insatisfeito ainda. Você vai lá, você fica mais insatisfeito. Meu, é falso. É gritantemente falso tudo isso. E aí, como é que faz? E aí é desesperador, porque se você está vendo esse falso, até mesmo nos encontros que você tem, seja nos encontros familiares, ou seja até no encontro com outros buscadores, você percebe que mesmo os outros buscadores, cara, eles ainda estão iludidos com um monte de coisa, cara. Que você já se desiludiu. Ainda acredita em um monte de Aí coisa, você né? olha e você fala assim, eu tenho o direito de desiludir? Também não dá.
posso fazer isso? Posso, meu, dar uma rasteira, dar uma bicuda, dar uma voadora crística mesmo no cara? Dar uma rasteira búdica no cara? E aí, se ele cair, e aí, pois como é que faz? Será que ele consegue se levantar mesmo de perceber a ilusão e a própria debilidade? É uma coisa que a pessoa vai ter que ver por ela, né? Então, aí você olha e você fala assim, puta, aí você vai ficando até descontente, insatisfeito, inclusive, com esses encontros, mesmo voltados para essa tal busca do conhecimento de si mesmo, entendeu? Você percebe, meu, carece de pessoas extremamente descontentes. Não é descontente intelectualmente, mas é descontente da unha do dedinho. Descontente com o sistema, né? Não é isso. Meu, é descontente do dedinho do pé ao último fio de cabelo. Sabe? Em cada poro do seu corpo, em cada célula do seu corpo, você está descontente mesmo. Tanto com a própria limitação, como a limitação sistêmica que está aí. Tanto com o próprio sistema de funcionamento interno, como com esse sistema de funcionamento externo. É muito difícil você encontrar isso, pessoas que chegam nisso. Elas são facilmente distraídas com aqueles impulsos que a mente vem e fala assim, não, o negócio agora é você fazer isso. Ah, o negócio agora é você fazer aquilo. Aquele negócio que a gente tem falado nos últimos áudios, né? A mente vai criando caixinhas. É porque eu percebo, sabe? Que o descontentamento da maioria das pessoas é aquela da esquerda festiva ainda. É, muito esquerda. Quer criticar. É. Quer criticar o sistema, quer criticar o outro, quer criticar isso, quer criticar aquilo, mas ainda não tem o descontentamento mesmo. Ainda acredita que mesmo dentro de toda daquele sistema, daquela coisa externa, mesmo que seja falida, ela ainda acha que ela pode tirar alguma coisa, ainda acredita. Quando o indivíduo ainda está no hábito de ficar criticando o externo, é porque ele não percebeu o estado crítico dele. Interno. O estado crítico de sua própria debilidade, de sua própria mesmerização. E o interno é o externo, certo? Não tem separação. De sua própria ausência de algo significativo, que vale realmente a pena você compartilhar com a raça humana. Sabe? Quando fica criticando ali fora, criticando o outro e dando validação para um outro resolver aquilo que ele está criticando externamente, ele não percebeu o estado crítico dele. E aí não percebeu uma coisa mais crítica ainda, que esse estado crítico dele, interno, não tem ninguém fora que vai poder modificar. Que não tem nenhum livro, que não tem nenhum áudio, que não tem nenhuma receita, que não tem nenhuma escola, que não tem nenhuma organização. Meu, que não tem nenhum Deus que está preocupado com o seu probleminha, um bigode. Tem nada disso, cara. Que você vai ter que sentar mesmo, sozinho, ficar psicologicamente sozinho, largar todas as muletas psicológicas que você tem e degustar o amargor da sua insuficiência psicológica. Ir lá e ver, meu, eu não me basto mesmo, eu não me banco mesmo, eu não sou uma luz para mim mesmo, eu não amo, eu não tenho afeto, eu sou bruto, eu sou rude, certo? Eu sou bronco, eu sou um poço de certezas incertas, emprestadas, é isso que eu sou uma repetição, um papagaiar de colecionamento externo. Tenho nada, nada de genuíno, nada de original, nada. Eu não sou criativo, eu sou um mero repetidor, um mero modificador do que já está estabelecido, do que já está criado aí. Eu me aproprio porque eu não tenho propriedade interna, então eu fico me apropriando e o pior, tentando fazer o outro acreditar que isso que eu me apropriei é de minha propriedade. Quer dizer, como a maioria está cego, a maioria até se engana, não, né? Sim, acha. Agora que você abrir o olho, você já olha e fala assim, pô, esse é um papagaio. É mais um papagaio livresco aí. Outro papagaio livresco, se iludindo que está iluminado, se iludindo que está vendo alguma coisa, se iludindo que está trazendo alguma percepção por si mesmo. Pô, meu, não é possível. Cadê os que já perceberam, que já passaram por isso, que já viram em si mesmo essa debilidade, essa ilusão da mente, que percebeu que isso também não resolve,
que isso não te plenifica, que isso não te dá liberdade, que isso não dá o gozo real do viver, né, cara? Que isso brocha, brocha feio, meu, brocha e brocha feio, velho. É a pior brochada, é a brochada do espírito, né, meu? Quando brocha toda a sua expectativa, né? Com o externo e consigo mesmo. É, meu, tá todo mundo correndo atrás do Viagra espiritual ainda. Saca? Todo mundo correndo atrás de um Viagra espiritual aí. Pra ver se dá um pouquinho de tesão de viver, né? Porque se ficar consigo mesmo, meu, no modo broxante de viver, não banca, velho. Não banca. As pessoas não aguentam isso. Se não aguentar isso, nós não vamos saber se existe um estado de autossuficiência psicológica. Se existe realmente um estado de espontaneidade, de originalidade, de uma criatividade que não visa o engrandecimento do eu. Uma criatividade que é totalmente voltada para o bem-estar comum, para o esclarecimento da consciência humana. Se não tiver essa dissolução desse euzinho pessoal, desse ego, vai continuar vivendo, dá continuidade à estrutura, não tem como sair disso. Vai ser sempre isso aí, uma hora é mais ou menos, outra hora é melhorzinho, outra hora fica ruim. É aquela velha coisa, é vontade, desejo, prazer, dor. Vontade, desejo, prazer, dor. Vai ficar nesse carrossel aí, e o carrossel não para. Eu vejo, as pessoas não bancam ficar com descontentamento. Não bancam ficar com vazio. Não bancam ficar com a solidão. Rapidamente entra um processo aquisitivo, seja um processo aquisitivo de ideia, ou processo aquisitivo de matéria, ou processo aquisitivo de mais prazer, né? Que aí acaba abafando aquela insatisfação, né? Momentaneamente, né? Porque se for um pouquinho... Não, logo vem o dor. Não, se for um pouquinho sério, você já percebe que, puta, de novo investi as fichas no lugar errado, né, cara? Apostei o número errado. Agora, o problema é que tem um monte que não percebe isso, e dependendo do que você pega e começa a desenvolver, dependendo da novocaína que você vai utilizar para tentar preencher essa insatisfação, o desenvolvimento dessa novocaína leva um tempo cronológico longo para você perceber que é falso. Por exemplo, vamos olhar nós com a fotografia, né? Ok, foi 3 aninhos. 3 anos para a gente perceber o falso na fotografia. Mas a gente nunca deixou o paradigma, né? Mas a gente se iludiu ali. Deu uma derrapada. Certo, deu uma derrapada. Se não tivesse uma observação ali, tinha caído feio. É. Porque podia ter se desviado e não ter voltado. Então, né? E tem muita gente que não tem essa percepção e embarca nisso. Que a gente nunca abandonou. Como se organiza, ali, então... se organiza e vai. Então, assim, tem vários tipos de organização que você pode se perder. E criar um falso preenchimento que mascara essa insatisfação. E aí é o tal negócio, enquanto a mente está nova, fica fácil. Mas aí chegou um determinado momento, a mente está cansada e o corpo também está cansado, é o que você vê, a maioria fala assim, abraça a mediocrização, abraça o falso, vamos empurrar até o dia que a vida me chamar. É. Até o dia que a morte bater na porta e me falar, chegou, passa a régua aí. Me conta o que você está trazendo na sua conta. Sua conta está negativa ou está com saldo credor? Está deixando alguma coisa aí? A maioria, velho, abraça a mediocrização. Ah, sempre. Porque na mediocrização, você não fica sozinho. O medíocre, acho que nunca teve um período na história humana em que o medíocre fez tanto sucesso, em que o falso fez tanto sucesso, em que a adulteração da realidade, do ser que somos, fez tanto sucesso, foi tão validado, tão propagandeado. Então você vê, já por esse impulso tão forte que você tem no sistema, mais difícil ainda fica para você não embarcar nessa coletânea de ilusões da mente. É, porque tem um quiver grande, né? É um leque enorme de oportunidades de distração, de fuga, né? De divertimento.
Enquanto nós estamos aqui conversando, não dá para saber quantos aplicativos do falso está surgindo. Opa! E está sendo usado, né? É. Quantos aplicativos? E os caras não mentem. É o nome. Aplica. É, aplicativo. 171. É. Criando um monte de aplicativo para quê? Para, meu, criar mais uma ilusão de que ali eu, nossa, vou ser feliz, ali eu vou ter o preenchimento, ali a minha vida vai ficar melhor. E vamos. E vamos investindo no falso, né?